Do Perdigão, calma lá. Bastante coisa pra ver aqui. Olha, de munição tá ok até, né? Tipo, o jogo tá sendo generoso até. Dá pra dar umas gastadinhas. Anotado. Ali, ó, vai pegar o ponteiro. Ainda não, né? Claro. A gente vai ter que liberar lá. Cadê? Tem umas correntes aí. Não vai violar o tocão, mano? Mano, essa estética. Foda, né? Toda hora eu acho que vai começar Paint It Black, mano. Deixa eu ver se por acaso não tem como liberar esse rádio de alguma forma que eu não ouvi. Não tem interação com isso aqui, tá ligado? Acho que só depois. Trio 6. Sim, confia que tu vai arrancar essa porra. Quarto 306 agora. O que é aquilo ali? Peraí. Não é nada. O que ele tá olhando? Calma lá. Ah. Muito obrigado, James, por olhar para os itens. Ah, droga. Também é meio difícil te saber quando é que ele vai lançar os bagulho, né, mano?
306. Ah, tem outro lado pra ver ainda. Oh! Gemidão do Silent Hill 2. Ah, tu é basicão. O outro acordou, né? Ferrou. Não, não, não. Sai, não. Droga. Ah! Mirar sob pressão é difícil. Tá vivo, mano? Cara, é engraçado, né? O jogo demorou pra cacete pra me dar cura, mas quando deu cura, deu um monte de cura. Ó, viu? Deve ter uma conquista pra quebrar todas as televisões, mano, certeza. Os inimigos é sempre os mesmos? Caralho, mano. Os caras estão procurando o que reclamar do jogo, mano. Vamos combinar, né, galera? Você tem que entender o que você tá jogando. Pernoca! Ah não, mano. Vai acordar esse desgraçado. Droga. Ah! Fuck this shit, man. Vou ver a cozinha de novo aqui. Qual dessas vai arrebentar? Tá olhando. Ah, essa aí arrebentou. Vocalista do The Calling? To light the shadows on your face. Oh. Olha essa música, rapaz. Sinistraça.
Ei! Cara, se ela morrer rápido assim, dando um tirinho na perna e um uppercut, então é tranquilo de enfrentar ela. Já que não tem headshot, como é que vai dar headshot nessa moça, mano? Só headshota. Tá, vou levar a manivela lá. Manivela não. É... válvula. Deixa eu ver onde é que eu tenho que levar o bagulho. 307? Agora, por que que tem esse armário móvel aqui? Por que que a gente moveu ele? Só pra criar um caminho pra poder correr dos bichos, de certo? Dança da válvula! Dança da válvula enferrujada. Nossa, o som também tá ótimo, cara. Isso é uma parada que, mano, os jogos normalmente são no mínimo bons. Hoje em dia tem sido meio raro, assim, um jogo ter um design de áudio ruim. Vai ver, é uma das coisas mais tranquilas de acertar num jogo, tá ligado? Não tô falando da trilha sonora, tô falando do design do som mesmo. Vamos voltar pro relógio então. Onde é que vai levar isso daqui, mano? Ah não, não, tu não pula? Tá bom. A gente vai chegar lá agora? Onde é que é? Radio. Cara, esqueci onde é que... bom, deixa eu ver o save onde é que é, peraí. Eu preciso... peraí, tem uma escadinha lá. Procurar a escadinha, não sei se eu vi direito. Aquela lá, se pá? Tem que dar a volta? Eu não sei. Eu não lembro direito. É na sala do save que eu preciso chegar, mano. A gente tá em outro andar agora. E aqui ele não desce. Se tiver uma interação pra descer isso aqui, de alguma forma... será? Não é isso aqui, né? Não pode ser. Será que é? Não poderia ser isso aqui. Porque imagina se eu tô sem munição aqui. Vamos arriscar. Não. Ah! Ok. É isto. Só gastei uma balinha, tá de boa. Vamos lá então, vamos lá, vamos ler o enigma. Vamos primeiro salvar aqui. Primeiro vem o líder de sua jornada ao mestre. Com um passo lento, mas firme, ele se dirige a oeste. O mais veloz escalou, acabou por tropeçar. Ele ainda não caiu, mas já está meio a tombar. Aquele que sobrou não faz
não sabe que escolha faz. 25 passos adiante ou 5 passos para trás. Tá, são três números que a gente tem que botar como se fosse um cofre, talvez, né? Tipo, girar na ordem. Deixa eu ver. 6 e ônibus? 6 e ônibus? Eu só não tô entendendo por que que um deles seria mais veloz se eles andam no mesmo ritmo. Deixa eu ver, só se ele tá se referindo como se fosse o maior número, mas bom, o primeiro deve ser o 1, né, cara? Com passo lento, mas mais firme. Primeiro vem o líder. Deixa eu ver. Mais veloz escalou, acabou por tropeçar. Ainda não caiu, mas já está meio a tombar. Been there. It's not fallen yet. It's halfway there, tá. Halfway there. Já está meio a tombar, mas na em inglês fica halfway there. Climbed, subiu, escalou. Thin air. The one that remains can't make up her mind. 25 steps ahead or 5 steps behind. Essa mancha aqui. Espera aí. E qual é o botão para executar? Mano, foi no chute, mas eu acho que eu fiz um overthinkingzinho aqui. Eu achava que eu ia ter que levar para três números diferentes o bagulho. Na verdade, não foi nem chute, eu só larguei ali no 9 e saí do bagulho, tá ligado? Deixa eu tentar entender qual é que era esse puzzle, mano. Tipo, provavelmente ali a mancha representava o outro ponteiro, mas nove e meia. Sim, tudo bem, oeste ali pro 9, mas e aí os outros? Queria só entender. Cara, esse puzzle aí então, mano, é só spamar os bagulho, não tem muito. Tá na parede do lado a dica. Onde? Que parede? Por ser três pistas, pensei que seriam três ponteiros. Então, eu achei que seriam três posições de número, tá ligado? Não tem essa dica no hard? O quê? Tinha uma dica na parede e não tem aqui no hard? Ah! Calma lá. Ela ficava aqui? A gente ainda pode interagir com a parede, mesmo sem nada escrito? Caralho, que esquisito, mano. Não, calma lá. Faltou informação aqui, não faltou? Tá muito estranho, mano. Aí, outra coisa. Que é pra ter acontecido aqui, mano? Que liberou com o relógio, mano? Ah, o H ali abriu, peraí. Essa porta aqui abriu, mas cara, enfim, meio estranho isso tudo, mano. Vocês perceberam como esse apartamento está um pouco mais organizado, menos caótico?
As letras nas portas se referem a hora, minuto e segundo. Tu abriu a porta H porque só tinha o ponteiro da hora. Hour, minute. Então vai ter mais continuação depois. Vai pegar o outro ponteiro aqui, se pá. Lá vai ele. Eu tava segurando o botão, é pra apertar várias vezes. É, aí tá o ponteiro. Ó o mundo mudando, ó. Caralho, sinistro, cara. Ó, mano, o apartamento agora tá de pernas pro ar, mano. Fala aí, passarinho. Tá vivo, mano. Tá, é quando ele se curva pra cima, então. Tanto ponteiro dos minutos. Opa, olha só. Pega o passarinho lá. Achava que não dava pra pegar, achava que era só cenário. Pega o pombo! É, algumas coisas com certeza mudaram aqui, né, mano? Oh, que bom que eles mudaram os puzzles, né, mano? Obrigado, Egno. Desculpa não ter lido os superchats de vocês ainda, é porque eu queria ficar super imerso no negócio. O relógio é baseado em três nomes. Cada número será baseado nesses três nomes. Porém, por estar no hard, creio que os três nomes foram omitidos, se baseando apenas nas dicas das três portas. Procurar a próxima. Não sei se o bicho tá aqui, na verdade, mano. Ele ainda tá olhando por umas coisas. Às vezes eu tenho que passar lentamente pelo cenário e ver se o James olha pros lados. Aqui não tem interação. Continuar. Ou ah, droga. Eita, porra. Vaza, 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 vaza. Ah.
Aí é foda. Cabeça de cisne. Agora estamos na estaca zero da cura de novo. Dá pra ter só fugido delas, na verdade, né? Ainda não tá na hora. Ver o outro lado agora. 209. Pega, pô. Mano, save vai voltar um bocado, hein? Se eu morrer. Peça de estatueta deformada. Vazei, né, mano? Do meio. Chave alada. Caralho. Mano, muito legal jogar esse jogo com essa perspectiva. O primeiro jogo, né, a versão original, vale muito o play, mano. Mesmo depois de jogar esse aqui. É muito legal jogar na perspectiva da câmera fixa e tal. Câmera fixa, não necessariamente, né? Mas estilo Resident Evil antigo e tal. Os dois têm o seu valor, muito bom. Você tá olhando, rapaz?
bagulho quebrado neste mundo. Thanks, sir. Ponteiro dos minutos. Temos que voltar lá, hein, mano. Primeiro andar. Nada pra pegar aqui. Angela. Okay. Look, I'm not sure what you're planning, but there's always another way. Really? What's the point? It's easier just to run. Maybe it's all we deserve. We? Me. You. We're all the same. I'm not like you. Are you afraid? Sorry. It's okay. Did you find your mother? No. Not yet. Did she live here? In this building? I don't know. So all you know is that she lived in this town? What did you say? How did you know that? I just figured, because this is where you're looking for her. How else would I know? Yeah. Sorry. Did you find the person that you were looking for? Not yet. Her name's Mary. She's my wife. I'm sorry. Oh, it's okay. I don't know why I think she's here. She died 3 years ago. She's dead? Don't worry, I'm not crazy. At least I don't think so. We have to find my mama. Should I go with you? This town really is dangerous. Now I know what you meant back there in the cemetery. No, it's okay. Besides, I'd just slow you down. What about that? I
Will you hold it for me? Sure. No problem. If I kept it, I'm not sure what I might do. No! I'm sorry! I've been bad! Please don't! De Angela. Tadinha dessa mina, mano. Chave da resiliência. Olha, pra quem falou que não tinha reflexo no jogo. Cara, espelho bulletproof.